Bom pessoal, é... o novo 7 está chegando, nós temos aí as famosas cartas de borda prata sem borda prata e algo está mudando no Magic. E, como é de costume, sempre que algo muda no Magic, nós, como jogadores e jogadoras de Magic, temos o dever cívico de reclamar sobre aquilo. Mas tirando a brincadeira de lado, já que é uma edição de brincadeira, eu me sinto na, na obrigação de brincar aqui com vocês também. Tirando essa pequena brincadeira, será que a gente está certo nas reclamações que estamos fazendo a respeito disso? Será que as cartas válidas em formatos eternos estão irritando a galera do Pauper, do Legacy, do Vintage? Será que a galera do Commander finalmente está feliz agora que as cartas são válidas no seu formato? Bom, tudo isso mais um pouco a gente vai tratar nesse vídeo. Será que esse novo AnSet sem a Borda Prata é bom? Ou é ruim? Bora lá! Só lembrando, se você curtiu já a proposta do vídeo, deixa o like, se inscreve, badala o sininho aqui embaixo. E bora lá bater esse papinho Cleiton! Puxa, aí é aquela vinheta! Pois bem, pessoal, agora a Liga Magic é parceira da Black Air Lots. E para você que não conhece a Liga Magic, ela é uma marketplace que possui várias lojas dentro dela com estoque absurdo de várias cartas de Magic para você. Então você consegue entrar aqui no Marketplace da Liga Magic, que o link vai estar inclusive aqui na descrição, e pesquisar alguma carta que você esteja procurando. Por exemplo, a gente pode vir aqui o renan 6 encontrar os melhores preços dentro da plataforma, e aí clicar aqui em comprar estou aqui com algumas cartinhas já engatilhadas de várias lojas que eu peguei que tinha um pouquinho em cada loja aqui a colar estou aqui no finzinho eu vou botar aqui o meu Códigozinho Blacker Lotus, vou cadastrar o código, vai aparecer aqui que foi identificado. E a partir de agora, para a promoção aí da Liga, nós vamos ter o dobro de chance de vencer o sorteio que eles vão fazer nesse mês. E neste mês é o aniversário da Liga, e você pode concorrer até 3 Nintendo Switch Lights e até 50 kits de pré-lançamento. Usa o código Blacker Lotus, dobre suas chances e dar essa moral grande aí para Black Lotus. Vou mostrar para a liga que a gente tem força aqui e essa parceria vai continuar rolando por bastante tempo. Ah, muitos já perceberam que a minha câmera aqui, ela tá bem aquém do que ela costuma ficar. E quem percebeu isso e comentou no vídeo, com certeza não tá assistindo nossas lives na Twitch, hein? De segunda a sexta eu tô lá na Twitch jogando Magiczinho, batendo papo com a galera das 9 às 14. Então cola lá, pô, vamos bater uma live junto aí trocar uma ideia. Chega lá na hora do almoço, vamos se divertir, beleza? E por que eu digo isso? Eu tirei 10 dias de férias, voltei, meu computador não ligava. Mandei para assistência técnica. Neste exato momento, esse é meu computador, o meu garoto reserva aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Olha, ó, tá ali. Ele tem uma placa de vídeo, mas não é uma placa de vídeo. Então, as imagens é, não renderizam também quanto eu queria. Então, se tiver um pouquinho cansadinha a imagem aqui, eu peço a paciência, vai voltar ao normal daqui uma semana ou outra. Beleza? Bom, vamos falar sobre ANSET. ANSET. Para quem não sabe, o Anset é um apelido dado para as edições da zoeira do Magic. Nós temos vídeo aqui no canal, já fiz artigos escritos sobre o, os Anset. O que os Anset são? Essas edições fazem sátiras a coisas icônicas dentro do jogo, seja personagens, a figuras de fora do jogo, né, desde o próprio Richard Garfield, de, enfim, e outras figuras icônicas ali que nós temos na, na equipe do Magic. E a ideia mesmo é ser uma edição de sátira. Qual que é a ideia do unset? Você vai jogar um draft com coisas estapafúrdias, é, bizarras, insanas, e você vai lá para se divertir. Os unsets, eles sempre tiveram uma borda de cor diferente. Por quê? As bordas oficiais válidas em jogo é preto e branco. Por mais que a branca tenha desaparecido, infelizmente, diz isso um cara que tem um deck de commander só com cartas borda branca. Só pode jogar formatos construídos, real competitivo, com a borda branca, borda preta. Tirando essas duas bordas, as cartas não são consideradas válidas para jogo. Então nós temos a borda dourada e a borda prata que eu me lembre. E essas duas bordas você não pode jogar com elas no seu deck ali, no formato oficial. Não, ok? Porém o que, que aconteceu? Vamos, vamos puxar lá do começo. A borda prata sempre foi algo utilizado, de certa forma, pelos jogadores de commander. Por quê? Por mais que boa parte das cartas de borda branca te peçam para rasgar a carta e jogar na mesa, cacarejar igual uma galinha, gritar alguma coisa, jogar um jogo embaixo da mesa, você ficar de pé em cima da cadeira e por aí vai. Algumas cartas dentro das bordas prata eram totalmente jogáveis. Eu mesmo dei esse exemplo. Vou pegar para vocês, eu quero dar esse exemplo aqui também. Eu falei sobre isso em live já com o pessoal. Eu tenho um deck de esquilos. E para quem sabe, antes de Modern Horizons 2, os esquilos eles eram muito populares em cartas de borda prata. Eles começaram como tribo aparecendo na borda prata, depois eles vieram para a borda preta. Aqui eu tenho o Shatterfang, por exemplo, pegado de um jeito que vocês consigam ver contra a luz. E tem uma única Carta Prata no deck. Quando eu montei esse deck, ele tinha umas 3, 4 Borda Prata, que eram cartas que faziam ficha de Esquilo, que eram um Esquilo. Sobrou só um Esquilo nesse deck, que é o Earl of Squirrel. Esse cara aqui. Esse cara. Bonitinho, ó. vocês. Esse Esquilo, então, é que ele é Borda Prata. Por mais que ali embaixo tenha um resquício de Borda Preta, ele é Borda Prata. Ele tem uma mecânica única. Primeiro que ele é um Lord Esquilo e nós temos Procurador de Esquilo. Por isso que eu uso ele. Ele dá mais um, mais um pros outros esquilos. Ele é 6, manda 4, 4. As minhas fichas de criatura, elas também são esquilo. Então, pro meu deck ele é legal também. Porque eu crio fichas, sei lá, de, de uma ficha ali de Diabrete. Uma ficha de Spawn. É, uma ficha de Rebento o sabe? Então, com ele fica interessante. Além disso, né? Ele tem um a habilidade é o set dele que faz ele realmente ser borda prata. Ele tem um vínculo de esquilo, um Squirrel Link. O dano que ele causa, você cria aquela quantidade de fichas de esquilo no barão. Então, vai ser é o vínculo com a vida, que você ganha vida igual o dano que ele causa? Não. É um Squirrel Link. Você cria fichas de esquilo. Então, ele tem essa habilidade meio doida aí, né? Esse aqui é o Or of Squirrel. Esse cara doidinho aqui. Então, eu uso sim uma carta borda prata no deck de Commander. Henrique, mas isso não é válido, né? Não, não é válido. Agora. Quem vai julgar a minha mesa de commander são as outras três pessoas que vão jogar comigo. Se essas outras três pessoas falarem ricão, pode usar. Usei, tanto que os mesões de commander que a gente joga e que vão lá pro canal do YouTube do LH inclusive você não tá seguindo, temos um canal só de commander, hein? Os vídeos lá, os mesões que a gente faz lá, é liberado borda prata, você pode usar borda prata, mas você tem que usar a borda prata junto de uma coisa que é difícil da gente saber usar com sabedoria. Eu entendo, mas eu até hoje não tive problema com isso com ninguém. Que é a... a assim, como eu posso dizer isso sem agredir uh, quem, quem não tem muito status com isso? É a... noção. <laughs> o bom senso, ok? Se você não é um bom praticante disso, precisa esforça para ser. Por que, que o bom senso é importante ali? Porque tem cartas borda-prata que são impraticáveis, principalmente pro spell tables. Tem que, pô, mexer na carta do oponente, vai ter que jogar coisa na mesa. Uh, tem que gritar, fazer umas coisinhas. Assim. Essas coisas. A gente usa o bom senso. Não dá para usar. Agora, você concorda que o meu Earl of Squirrel dá para usar? Ele não faz nada muito mirabolante. Ele causa dano, cria esquilo. Ele muda alguma coisinha ali nas minhas fichas de criatura pronto. Ele não interfere em nada no jogo, por isso que cartas assim são tranquilas. E a maior parte da, da, dos grupos de commander permite borda prata, não tem problema, um ou outro pode não gostar por algum motivo aí de, sei lá, o cara tem na cabeça, mas às vezes não deixa. E tudo bem, tudo bem, às vezes o cara só, só quer proibir borda prata porque sabe que vai aparecer uma hora aquele doidinho sem o tal do bom senso. E vai chegar com uma carta lá que, pô, não dá pra usar. Sabe? Uma carta, por exemplo, que é... Ela, ela sei lá, 3,5 barra 3,5. Tem isso no, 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 nos unsets. Tem. É. E, por exemplo, as cartas estão saindo agora. O cara chega com o negócio tem que colar adesivo na carta. É um saco isso, né? Imagina o Spell Table. Não dá, né? Não dá. Bom, então... Assim, no Commander sempre deu para usar borda prata e a maioria das pessoas usava borda prata. Mas tinha gente que queria até que viesse algumas cartas da borda prata viesse na borda preta e tudo bem. Só que aonde eu sinto que o Wizards agora perdeu a linha é nisso. Beleza, a Wizards anunciou, galera. As cartas de Anset agora não tem mais borda prata, é tudo borda preta e algumas cartas vão ter uma mecânica muito insana que vocês não vão conseguir jogar. In Commander, em Legacy, Pauper. Que aí a gente vai colocar o um símbolo de uma nós ali no lugar do holográfico. Não é uma noz, eu sei que é uma bolota, mas daqui para frente, eu só vou chamar a Bolota de nós. Pelo simples fato do brasileiro muitas vezes não ter nem visto uma bolota na vida e não sabe o que diabos é isso. Então, nós. Você sabe o que é uma nós. Eu acredito que sim. Você come no Natal, que esse negócio tem que quebrar aquela ferramenta esquisita. Nós. Então assim. Eles colocaram um símbolozinho pequeno ali embaixo, que pode não ser tão claro, no lugar do símbolo holográfico, né? Por exemplo, gente, eu tenho uma carta aqui do meu lado, né? pra... Vou pegar o próprio Fang, que eu sei que ele tem aqui o, o símbolo. Ó, vocês estão vendo aqui? Esse símbolo prateadinho aqui? seu é o símbolo holográfico da carta, né? O símbolo de segurança. Ele é uma, um ovinho deitado. Concorda comigo? Um ovinho deitado, Um ovinho deitado. E... As cartas que não serão válidas para jogo, no lugar da bolotinha aqui, vai ter... Isso aqui é uma bolota, né? <laughs> isso aqui é uma bolota. No lugar desse círculo aqui, vai ter o desenho da nossa, tá? Eu já acho um pouco confuso aí, porque não fica tão claro que a carta não é válida. Porque é o um símbolo muito pequeno, escondidinho ali embaixo. Eu acho que isso aí vai criar um pouco de confusão, mas beleza. Tudo bem. Decidiram acabar com a borda prata. O problema é que às vezes ele dá um passo além, eles falaram que todas as cartas que fossem liberadas aqui e que não tivesse o símbolo da bolota, né, do nosso, você vai poder jogar em qualquer formato eterno do Magic. Isso envolve Commander, Legacy, que é um formato extremamente competitivo, Vintage, que quase ninguém joga, mas existe um ou outro ali, talvez assista esse vídeo e fique irritado, e o Pauper, que eu acho que é onde mais pode dar problema. Porque o Pauper é um formato que naturalmente dá problema, Toda hora tendo um banimento lá, parece que a Wizards lança as coisas, aí criaram o um comitê agora para tentar abafar um pouco as treta que os caras lançavam as coisas Deus dará lá. E beleza. Show. Esse é o problema. Será que essas cartas insanas, elas vão dar problema lá no Pauper? Será que a galera do Legacy vai conseguir exploitar alguma mecânica doidinha aqui de Jan e criar alguma coisa desbalanceada? Não sei. Algumas cartas saíram, algumas mecânicas saíram. E eu tenho um pequeno adianto para fazer. Eu analisei a primeira leva de spoilers em live com o pessoal e eu não gostei muito de como as cartas, algumas cartas mecânicas foram criadas aqui. Existem algumas mecânicas e algumas cartas que é tão estranho e complexo o texto, a forma que ela funciona, que você muitas vezes vai ter que ir para um artigo que explica como aquilo funciona. Eu tive que fazer isso com a nova mecânica ali da. que você entra num lugar ali pra fazer alguma coisa. É o Attraction o da, da mecânica. E. foi Attraction? Não, não foi Attraction que eu me confundi. Foi com a mecânica dos stickers. Os stickers. Porque. Beleza, os stickers tudo bem. Você tira, cola, uma carta fala pra você colar um sticker no bicho, até aí tudo bem. Até eu perceber. Que na carta de sticker, alguns stickers tinham um custo. Ok. Até aí, tudo bem. Em algum, em algum momento eu vou conseguir pagar esse custo. Aí eu vi uma carta de um palhaço. E ela me dava. Quando ela entrava em campo, ela me dava dois bônus. Eu escolhia só um. Ou ele me dava dois tickets, que é como se fosse a energia, né? De Caladesh que vem para você. Você pode gastar como você quiser. Beleza? Ou ele te fazia colocar um sticker direto numa carta. Aí me quebrou. Porque assim, galera, vamos lá. Pessoal do Legacy. Sneak Attack. Show and Tell. Coloca uma criatura no campo de batalha. Você simplesmente não coloca a criatura da sua mão no campo de batalha? Você paga algo a mais por isso? Não paga. Tem o um custo na carta? Tem. Mas você precisa pagar? Não, porque você põe direto no campo de batalha. Uh, cartas de reanimate, animate dead, volta a criatura do cemitério, coloca a criatura do cemitério no campo de batalha. Você paga o custo da criatura? Não paga, está colocando de graça. Aí que está. Essa mecânica não é assim não. Por quê? Se você decidir pegar um dos stickers que tem custo de ticket para colocar na criatura, mesmo que a carta fala coloca um sticker numa criatura, se você for colocar o um sticker que tem um custo de ticket, você tem que pagar aquele custo para poder colocar. Doideira, né? Isso me deixou quebrado por uma meia hora. Até eu conseguir assimilar com, sei lá, 40 pessoas no chat ali ten tentando junto. Tinha uns dois, três que tinha entendido ali tava tentando me fazer entender também. O resto tava pior que eu. Então, tem essas mecânicas bizarras. Teve umas duas, três cartas de 30, tudo bem, bem pouco, que eu simplesmente desisti de ler. Eu desisti de ler. E aqui vai ficar minha próxima crítica a respeito dessa edição. Os últimos unsets, eles eram bem claros. As cartas eram insanas? Eram. É, rasga a carta e joga ela em pedaços na mesa. Insano, doideira. Mas você lia e entendi o que fazer. Ah, dança em cima da mesa. Tudo bem, tá na carta ali, simples. Dessa vez não. Eu tive que abrir dois artigos para entender algumas cartas ali e tive que assistir um vídeo. Para entender como é que a carta funciona. Tá certo que na própria carta tem o link para você assistir o vídeo ensinando como que você tem que arremessar a carta. É um pouco too much nesse caso, mas tudo bem. O do vídeo eu achei menos pior do que eu ter que ler um artigo inteiro explicando coisas. Eu nunca tive que ler um artigo para entender uma mecânica do Magic. Dessa vez eu tive. Tá? E. É meio estranho, porque é uma edição para ser divertida e é muito complexa. Fico imaginando o draft dessa edição nas lojas, o quanto o Judge vai sofrer para fazer, né? Isso aí dar certo. Inclusive, no dia que for o lançamento dessa edição, vou fazer um minuto de silêncio numa live aí para os Judges aí do mundo afora que vão apitar torneios aí de de Infinity. Que vai ser difícil. E a minha crítica que eu falei que eu teceria a partir de agora é a respeito da inclusão do Infinite em um país estrangeiro. O norte-americano quando ele pega as cartas de Infinity, ele bate o olho ali, ele entende a piada, dá risada, ele consegue entender o texto. Por... Talvez ele não entenda tanto, ele troca uma ideia com um amigo, amigo explica, tudo bem. Já em um país estrangeiro é um pouco mais complicado. Eu tenho um nível avançado de inglês, eu entendo boa parte do que. O cara fala inglês, eu falo inglês, me comunico em inglês, né? Eu estudei por anos aí, comecei a estudar, sei lá, com 8 anos e parei de estudar com uns 15. Então, tipo, estudei gramática, e tudo que tinha direito ali do inglês e não sou fluente. Mas eu tenho um nível de inglês avançado. Aí, eu tive dificuldade de entender algumas coisas ali nas cartas e... A galera no chat falou isso, tipo, cara, tem que ter inglês avançado para jogar essas, essa infinity, tá ligado? Se você aí tá com o seu CNN, com o seu é, Open English, você vai sofrer. Você vai sofrer, vai sim, vai, vai. Porque a gente com português fluente sofre com a interpretação de texto, Imagina essas cartas em inglês aí, em alto nível, a gente tem que interpretar o que as cartas fazem. É pavoroso. É, vai ser bem inacessível para o brasileiro médio. Bem inacessível. E assim, por mais que uma parcela considerável dos jogadores de Magic até entende o inglês, nesse nível do Infinity eu acho que vai ser um pouquinho complicado. Sem falar várias mecânicas ali que talvez o um norte-americano, por não ter a malícia do brasileiro, não tenha pensado direito. Tem algumas cartas que você tem que pô, escolher algumas coisas e revelar para uma pessoa que está ali, mas não tá jogando, e ela vai ter que escolher, sei lá, uma carta ali que pareça uma banda de rock. Aí eu te pergunto: você está jogando, tem um cara ali do lado que é seu amigo, você pediu para ele escolher uma carta que parece uma banda de rock, e você previamente combinou com ele. Você acha que ele vai escolher a que parece a banda de rock, ou ele vai escolher a que for mais forte para você vencer o jogo? Então, tem todas essas coisas que a gente já começa a perceber que é um pouco complicado. E aí, eu acho que a forma de resolver isso aí, de forma clara, é deixar com que o judge faça as escolhas. Mas nem todo evento é, que não é competitivo, como é o caso de Infinity, vai ter um judge. E os que tiverem, coitado do judge, que vai estar tá toda hora, judge, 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 toda hora de um lado para o outro. Então, assim, essa é uma edição... Que está trazendo aparentemente muito mais problemas do que uma grande felicidade para a comunidade geral. Tá certo que talvez quando a edição saia, a galera simplesmente vai jogar um draft, se divirta e tal, e show. Ou como eu penso que aconteça no Brasil, quase ninguém vai jogar o draft dessa edição, porque é uma edição que você vai pegar as cartas, a maioria delas não vai servir para nada para você. E o Booster de Match, que já vale 30 reais ou mais, que é o preço de dois pratos feitos. E se for para você gastar uma grande quantidade em um produto para jogar na hora um draft ali, se divertir, legal, e depois você não tem mais utilidade para as cartas, é melhor você segurar mais um pouquinho, esperar o lançamento da próxima edição standard e jogar um draft daquilo ali, ou um pré-lançamento. Né? Então, esse é o tipo de produto. Resumo da ópera. Esse é o tipo de produto que o brasileiro não consome. Ele é inacessível por causa do idioma e da forma que as coisas funcionam. Porque simplesmente o Magic é caro o brasileiro, então a gente tem que ponderar aonde a gente vai gastar o dinheiro com as coisas de Magic que chegam para a gente. Porque se nós comprássemos todos os lançamentos de Magic, a gente teria que ser, sei lá, mano, filho do velho da van. Ou do. sei lá. Filho do Beto Carreiro. De alguém que tem muito dinheiro de Silvio Santos. Que não dá. Não dá. O brasileiro médico não consegue comprar todos os lançamentos de Magic. E esse é um daqueles lançamentos que. Eu acho, da minha percepção, vozes da minha cabeça, daquele lugar, eu acho que o brasileiro não vai passar muito por anfield não. Eu adoro borda prata. Eu sempre quis comprar as bordas pratas no passado. Eu nunca cheguei a comprar porque quando lançaram as primeiras bordas pratas que eram Infinite e anne eu era criança então eu não tinha dinheiro. Né? Sei lá, meus pais não iam querer me dar a caixa de de Magic custava 300 reais e sim, eu cheguei a tentar comprar uma Anrind na época. Eu acho que foi uns 250-300 reais que eu ia pagar. Ela já tinha passado da época do lançamento, estava um pouquinho mais barata, mas isso era quase o salário mínimo da época. Pessoal, então, imagina hoje: uns mil reais numa booster box é, é o que a gente paga no Magic, né? É o que a gente paga no Magic. Imagina para um pai e para uma mãe, né? É difícil. Então assim, eu nunca consegui comprar as bordas pratas, que eu sempre adorei, eu sempre pô, fui fascinado por isso, nunca tive acesso. E aparentemente, graças a essa ideia da Wizard, não vai ser agora que eu vou ter acesso também a uma borda prata, já que as bordas pratas não tem mais borda prata. É, tô triste? Tô. Uh, vou reclamar sobre isso? Já tô reclamando, gravei um vídeo de quase 20 minutos sobre isso. Então, <laughs> tá feita a minha parte. Hein? Mas eu tô tentando trazer aí ponderações, não só reclamações vazias, a respeito dessa edição. O quanto ela pode impactar nos outros formatos e tudo mais. Uh, as mudanças. E o com essa edição eu sinto que ela tá complexa. Ela não tá fácil e divertida que nem as passadas. Né, gatão? O gatão tá irritado também, porque ele gosta de borda prata. Gatão, o sofá não é o Wizards, cara. Não vamos dar a borda da coisa. Tudo bem. A gente tem que extravasar como dá. Eu tenho um canal, ele não tem, então cada um faz do seu jeito. Mas aí, o que você achou a respeito da Borda Prata? Curtiu, descurtiu? Deixa aqui nos comentários o seu feedback a respeito disso. E deixa o like também para fortalecer esse vídeo. Compartilha com um amigo ou uma amiga aí, para também vir trocar uma ideia aqui com a gente. E se pudesse se inscrever, badalar o sininho, fazer o pacote completo, é muito legal. Beleza? Lembrando que nós temos um projeto de financiamento coletivo no Qatar Após, que mantém esse canal vivo. Se você quiser ajudar esse canal a continuar vivo produzindo conteúdo aqui. E apagar a ração desse cara que come muito. Você pode apoiar a gente com a partir de R$ 5,00, que é o dinheirinho de uma Coca ali e fortalecer o projeto, você vai receber várias recompensas exclusivas dependendo do seu nível de apoio, mas você garante a sua vaga no nosso grupo do WhatsApp, onde a gente tá lá sempre trocando ideia ideinha, batendo um papo e falando tudo sobre médico e muito mais, beleza? Então é isso galera, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a todos, até a próxima e Blacker Lotus desligando. A Blacker Lotus é mantida por um projeto de financiamento coletivo no Catarse. O link está aqui na descrição do vídeo aparecendo aqui na tela. Se você considerar apoiar o canal, você ainda ganha acesso ao nosso grupo secreto lá no WhatsApp. Lembrando que se se você não puder apoiar financeiramente o canal, o seu like, comentário e compartilhamento vale ouro.